Olá, queridos irmãos. Hoje vamos falar sobre o além. Uma doutrina que foi trazida pelos pagãos de que somos totalmente imortais. O texto diz assim: o espírito de demônios que personificam parentes ou amigos apelam às nossas mais ternas simpatias e realizam milagres. Devemos resistir a eles com a verdade bíblica de que os mortos nada sabem e que quem aparece dessa maneira são espíritos de demônios. Todos aqueles cuja fé não está firmada na palavra de Deus serão enganados e derrotados. Satanás trabalha com todas as formas de engano, e seus ardis aumentarão. Aquele, porém, que estão buscando o entendimento da verdade e purificam a vida por meio da obediência, encontrarão defesa certa no Deus da verdade. Que possamos nos aprofundar mais com a palavra de Deus e que não sejamos enganados com as falsas doutrinas. E leia O Grande Conflito.